minha moto aqui, é certo? Comprei a carenagem nova, vou trocar tudo, já vou estar limpando, a bichinha tá bem suja. Olha que vocês veem, olha de terra. Certo, eu vou estar limpando aqui, rapaziada, pra você ver que é pequeno. Vou estar limpando na geral, porque não tem como limpar e gravar ao mesmo tempo. Já vou estar trocando a carenagem eu vou estar mostrando pra vocês, eu trocando ela inteira. Kimmy on the block, block, baby, block, baby, what? Kimmy on the block, block, baby. 32 shot Glock, baby, Glock, baby, what? 32 shot Glock, baby. Kimmy on the block, block, baby, block, baby, what? Kimmy on the block, block, baby. 32 shot Glock, baby, Glock, baby, what? 32 shot Glock, baby. Kid, we'll race with the street like brand new fit. Got a Glock with the G knife, Fred White T with a creep pair of Levi, real ass crip. I never ever be slime, fake ass bitch. She'll never ever be mine. Cut a hoe off, we don't love these speed line. No conversation, he ain't got a stick. If it's gets elated, I'ma shoot mine quick. Big 4-5, push through a nigga shit. Focus on the money, we ain't beaten by the bitch. I'm a block baby with a 6. I'm a cheat code, nigga, I'm a glitch. Throw me in the game and I'm bound to get rich. Nigga turn wholesale while them niggas switch. Então, rapaziada, mano, a motinha ficou desse jeito aí, ó. Vou ter o guidão original dela mesmo, certo? Por causa que o outro não tem esse protetor aqui, que é quadrado. Eu vou deixar esse aqui mesmo, porque é coisa se eu cair tem um... alguma coisa pra mim não bater a cara. Mas a motinha ficou bem bonitinha, mano, a visão de cima aí, ó. Olha lá, olha. Olha isso daqui. Dá um aí, mano. Olha aí pra gente, né? Manhoso. Então, rapaziada, esse é o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês já sabem, deixa o like, se inscreva no canal. E, rapaziada, falei pra você ver a moto. Combinou com a roupa, não combinou, não? Ó, vocês viram? Ficou mó style. Agora, só dar uma arrancada aqui, ó. E...